Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículos 31 a 46. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Quando o Filho do homem vier em sua glória, acompanhado de todos os anjos, então se assentará em seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará uns dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos e colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda então o rei dirá aos que estiverem à sua direita vinde benditos do meu pai recebei como herança o reino que meu pai vos preparou desde a criação do mundo porque eu estava com fome e me deste de comer eu estava com sede e me deste de beber eu era estrangeiro e me recebestes em casa. Eu estava nu e me vestistes. Eu estava doente e cuidastes de mim. Eu estava na prisão e fostes me visitar. Então, justos lhe perguntarão, Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa e sem roupa e te vestimos? Quando foi que tivemos doente ou preso e fomos te visitar, então o rei lhes responderá: Em verdade eu vos digo que todas as vezes que fizestes isso a um destes menores dos meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: Afastai-vos de mim, malditos, e de para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos. Pois eu estava com fome e não me destes de comer, eu estava com sede e não me destes de beber. Eu era estrangeiro e não me recebestes em casa. Eu estava nu e não me vestistes, eu estava doente na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que tivemos com fome ou com sede? Como estrangeiro ou nu, doente ou preso e não te servimos? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo todas as vezes que não fizestes isso a um desses pequeninos foi a mim que não o fizestes portanto estes irão para o castigo eterno enquanto os justos irão para a vida eterna caríssimo irmão, caríssima irmã já no início da quaresma nosso senhor nos propõe através de sua igreja o exame final depois de tudo que fizermos no nosso caminho de conversão, na nossa estrada de vivência da Palavra de Deus nesta terra, nós sabemos até as perguntas que cairão na prova final. São as perguntas da caridade. É reconhecer a presença de Jesus no menor dos irmãos, é ter a capacidade da iniciativa, sair de nós mesmos para ir ao encontro dos outros. Este é o critério fundamental para nós vivermos a nossa estrada de vida cristã nessa terra. E aqui, já no início da Quaresma, a proposta que o Senhor nos oferece deve suscitar a transformação do nosso coração, que nos convertamos efetivamente ao amor de caridade, ao serviço do nosso próximo. E assim nós seremos felizes. Nessa terra e na eternidade com nosso Deus. É palavra de vida eterna.